Amigo apostador, vou apresentar para você o Loto Fácil Expert Profissional. Bom, o Loto Fácil Expert Profissional, ele trabalha com vários tipos de fechamento, como por exemplo o R4 para 13 pontos, o R5 para 14 pontos, o R7 para 14 pontos, o Top 20 para 14 pontos, que chega a fechar 15 pontos também, e o rastreador de tendência da Loto Fácil. Então, vamos começar aqui pelo rastreador de tendência da Loto Fácil. O que seria o rastreador de tendência da Loto Fácil? Sempre os apostadores sempre apontam aquela questão. Sim, tudo bem, eu tenho que escolher tais dezenas, eu tenho que excluir tais dezenas, mas como eu vou fazer isso? Por isso foi desenvolvido o rastreador de tendência. Rastreador de tendência na verdade mais é do que ele pega dos 10 a 100 últimos concursos da Loto Fácil para que você tenha um parâmetro da próxima dezena que possa ser sorteada, possa vir a ser sorteada, por exemplo. E também para você entender como é que funciona a tendência. Apesar de que toda dezena, segundo a Loteria da Caixa, tem a mesma probabilidade de vir e de se ausentar, mas quando nós vamos ver isso na prática, vê que não acontece isso, como nesse exemplo aqui. Nós temos a dezena 1, que em 10 concursos, ela foi sorteada 8 vezes. No entanto, a dezena 2, que em 10 concursos só foi sorteada 3 vezes. Veja, foi sorteada no 1787, 1788 e no 1782, ou seja, chegou a ficar 4 concursos sem vir. Então, o rastreador de tendência serve para você observar como é que está a tendência, o comportamento das dezenas nesse período. Então você pode escolher os 20 últimos resultados. Aqui vai pegar os 20 últimos. Aqui ele mostra da dezena mais forte à dezena mais fraca. Isso não quer dizer que quando você vai escolher a dezena, você vai pegar a que é mais forte e vai excluir a que é mais fraca. Não. Você vai analisar o comportamento das dezenas. Por exemplo, uma dezena que está muito fraca, por exemplo, vou pegar aqui os 10 últimos, fica melhor visualizar. Pronto. Está dizendo aqui que a dezena 2 só veio 3 vezes, mas veja que você vai analisar o comportamento dela durante esse período. Veja que ela aqui se ausentou, veio, ficou 4 concursos sem vir, aqui ela se ausentou novamente. Existe uma grande probabilidade dela não ser sorteada no próximo concurso, mas existem dezenas, por exemplo, como aqui a 16, se você for observar, existem muitos resultados. Muitas sequências que você vai ver que as dezenas chegam a ficar até 4 concursos sem vir, como no caso da 2, no caso aqui da 15, ó, aqui no caso da 8 ficou 3 vezes, no caso da 6 ficou 4 vezes. Então, observando esse comportamento, leva-se a crer que no próximo concurso a dezena 16 não vai ser sorteada. Lógico, isso não é uma regra, mas como nós estamos falando de tendência, então nós vamos escolher aquilo que mais está acontecendo. Porque dessa forma nós temos uma probabilidade maior de acertar, beleza? Essa planilha também, aliás, esse sistema também, vai mostrar para você a repetência das dezenas. Veja que do concurso 1789 por 1788 houve uma repetência de 8 dezenas, ou seja, ele está dizendo que repetiu 8 números desse concurso aqui. Mas já nesse concurso aqui, 1788 para o 1787, ele repetiu 11 dezenas. Se você for observar, existe também uma tendência que se repita de 8 a 9. Veja que teve só dois casos aqui que foram diferentes. No concurso 1785, repetiu 10, e no concurso 1788, que repetiu 11. Mas isso não são situações que acontecem sempre. Demora a acontecer. Vamos pegar um exemplo aqui. Vou pegar os 100 últimos resultados. Veja que em poucos resultados dá 10, 11. Na grande maioria vai dar 8, 7, aliás, 9, resultados que dá 10, 12, não são muito constantes. Voltar aqui para os 10 últimos. Outra coisa também que esse sistema entrega para você: a quantidade de dezenas ímpares e pares que estão sendo sorteadas. Outra coisa que vale a pena observar: as dezenas ímpares têm uma tendência de sair em maior quantidade. Veja que só em 3 concursos aqui nos 10 que deu mais dezenas pares do que ímpares. Então, isso são parâmetros que você vai utilizar para escolher a sua melhor dezena.
Se você clicar aqui em meus produtos, aí você vai para o R4. No R4 você tem três dezenas ímpares. Então você tem que escolher quatro dezenas que você acredita que não vão ser sorteadas no próximo concurso. Está dizendo aqui que esse concurso aqui é o 1789. O próximo concurso será o 1790. Então, para o 1790, eu teria que escolher quatro dezenas aqui que eu acredito que no próximo concurso não vão ser sorteadas. Então, eu vou torcer para que essas quatro não sejam sorteadas. Uma vez que elas não foram sorteadas, eu acerto. Então, vamos fazer uma simulação baseada nesse resultado. Não tem como nós fazermos uma simulação para o 1789 porque não foi sorteado, né? Então, vamos fazer a simulação com aquilo que já tem, só para você entender como é que funciona a matemática do negócio. Então, aqui, se você escolher aqui a dezena, digamos que eu escolhesse aqui a dezena 7, é a dezena 23, a dezena 9 e a dezena 15. Veja que nessa escolha aqui de dezenas, ele está dizendo que das quatro que eu deixei de fora, a 9 e a 15 não foram, não se ausentaram. Logo, eu acertaria 5 com 11, 3 com 12, total de R$ 44. Então, digamos que eu escolhi essas quatro dezenas para o próximo concurso. Se eu escolhi para o próximo concurso, eu vou clicar aqui em gerar apostas. Veja que só tem 11 joguinhos só. Você passa para o cartão, cada dezena dessa que está marcada, e aposta lá na casa lotérica. Então vamos voltar aqui. Então, sempre quando você for utilizar o R4, você vai escolher quatro dezenas que não podem ser sorteadas. Quando acontece isso aqui, ó, ele está dizendo que o 17 e o 21 foram sorteados, então não tem. Não é o correto. O correto é que quanto menos dezenas você conseguir fazer com que não sejam sorteadas, mais você vai ganhar. Então, nessa simulação aqui, se eu tivesse escolhido aqui o 7, o 7 e o 23, por exemplo, quatro dezenas, veja que o 17 e o 21 foram sorteadas. Não era para acontecer isso, certo? Mesmo assim, o sistema ainda me deu R$ 44. Beleza? Então vamos fazer uma outra simulação agora de um outro produto, o R5. O R5 segue a mesma linha do R4. A diferença é que ele é um sistema mais profissional, indicado para você que gosta de jogar mais apostas, ou para você que gosta de jogar em grupo, fazendo bolões. Por quê? Porque é um sistema que fecha 14 pontos 100% garantido. Você vai escolher cinco números dentro do universo das 25 que você acredita que não vai ser sorteado no próximo concurso. Então você vai fazer uma análise, vai ver cinco números que você acredita que dentro das 25 elas não vão ser sorteadas e gera a aposta. Então nessa simulação aqui, com base no concurso 1789, digamos que eu tivesse escolhido o 2, o 7, o 12, a dezena 20, a dezena 4. Já escolhi 5 já. Ó, 1, 2, 3, 4, 5 dezenas. Ele está dizendo que eu acertaria 1 com 14, 24 com 13, 100 com 12 e 158 com 11. Total R$ 2.293. Então, aqui é um sistema profissional para quem quer jogar na Lotofácil com mais apostas. Veja que tem bem mais jogos, né? A vantagem é que você fecha 14 pontos. Há resultados que chegam até a dar 3, 4 cartões com 14 pontos. Beleza? Vamos agora testar o R7. O R7 segue a mesma linha ainda. Você vai eliminar 7 dezenas para fechar 14 pontos. Então, digamos que eu tivesse eliminado aqui a dezena 2, a dezena 4, a dezena 6, 7, 12, 20, 23. Veja, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eliminei 7 dezenas. Então, se eu tivesse eliminado essas dezenas para o concurso 1789, eu teria fechado 14 pontos. Veja. Aliás, ó, deu uma com 15 pontos.
que não é para acontecer. Lembrando que esse fechamento, ele fechou 14 pontos. Aqui foi uma situação atípica. Deu um cartão com 15 pontos, 9 com 13, 14 com 12. Se eu clicar aqui em gerar apostas, vai gerar 24 apostas. Então, você pode até testar, você pode até dar um pausar agora o vídeo e olhar essas dezenas aqui, que estão marcadas, as 15, e conferir aí dentro do concurso 1789, que daria realmente 15 pontos, beleza? Então vamos agora para mais uma apresentação, agora do top 20. O top 20 são grupos premiados, que em qualquer resultado vai fechar 14 pontos. Em alguns casos, chega a fechar até 15 pontos. Vamos lá. Concurso 1789, conferir resultado. Ó, 3 com 14 pontos, 9 com 13, 31 com 12, 10 com 11. Vamos simular mais um. 1780. Ó, 1 com 15, 5 com 14, 9 com 13, 25 com 12, 13 com 11. Se você ver aqui os grupos, veja que quando está marcando essas dezenas nessa cor aqui, mais forte, trazendo foram as dezenas que foram erradas. Ou seja, essa não saiu, a 7 não saiu, a 21 e a 24 não saiu. Então foi sorteado justamente, foi sorteado 3, o 4, 5, 6. Então 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Justamente, ó, 15 pontos. No grupo 24, deu 15 pontos. Então, como é que vai funcionar isso aqui na prática para você fazer suas apostas? Vamos lá. Quando você receber os grupos, esses grupos, lembrando, eles se atualizam a cada resultado. Então, você sempre vai ter um grupo novo baseado no próximo concurso. Então, você vai ter aqui os grupos, você vai escolher as dezenas. Lembrando que essa marcação que eu estou fazendo aqui é apenas para você se orientar de como você está fazendo a sua aposta. Beleza? Não tem outra função, não. Vamos lá, 1, 2, 3, 4, 5. Pronto, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 dezenas. Ou seja, tanto no computador como no celular, você pode usar esse sistema todo. Então aqui você vai só marcar as dezenas que você vai apostar. Você vai escolher 15 dezenas dentro de cada grupo. Ou você pode escolher um grupo só e escolher várias vezes 15 dezenas diferenciadas. Você pode aplicar aqui dentro também um fechamento com 17 dezenas, com 16 dezenas. Ou seja, te dá um leque de possibilidades para você fazer sua aposta. Vamos simular aqui com 1680, né? Que deu esse resultado com 15 pontos. Então aqui você teria escolhido, aqui ele está dando a conferência apenas dos grupos. Mas se você for puxar aqui os grupos, ó, você vai ver que o grupo 17 deu 12 pontos, o grupo 31 deu 13 pontos, ou seja, todos os grupos são pontuados. Ó. Você teve três grupos aqui que não deu premiação, que foi o 36, 30 e 39, ou seja, o restante todo premiou. Então, se você pegar cinco grupos e eliminar cinco dezenas de cada um, ou dependendo de como você for decidir fazer sua aposta, você tem chance de ganhar. Porque todos os grupos, 90% dos grupos são premiados. Então é muito simples de ser utilizado. Lembrando que esse sistema todo aqui, ele funciona tanto no computador como no celular. Para quem já está com R4, R5, R7, já está disponível para você também o Top 20. Sempre quando for surgir um produto novo aqui dentro, você já recebe automaticamente, você não precisa pagar por ele. Ele já vai estar incluso aqui dentro para você. Nesses dias vai entrar mais dois fechamentos aqui dentro. Lembrando que nós só temos 10 licenças ainda disponíveis. Então, se você não adquiriu ainda, adquira enquanto está disponível. Beleza? Até a próxima, pessoal.